marmela, dá de banana, banana dá de goiaba, goiabada de marmelo. Sítio do pica-pau amarelo, sítio do pica-pau amarelo. Hoje eu pego a onça pintada. Ah, peguei! Se você quiser, eu mostro pra você como se faz uma armadilha de verdade. Quem é você? Eu viajo pelo mundo inteiro fotografando as plantas mais raras e lindas do planeta. Você chegou tão perto assim de uma onça pintada? Era o único jeito de fotografar a flor dos trópicos. Que legal! Você entrou nessa caverna tão escura? Era o único jeito de chegar perto da flor de Páscoa. Eu quero fazer isso quando crescer. Eu quero ser igual a você. Você chegou tão perto assim de um vulcão? Eu faço o que for preciso para fotografar essas flores. E agora, eu vim procurar a única que falta para mim. A flor da samambaia. Eu soube que existe uma em algum lugar desta floresta, mas ninguém sabe me dizer onde ela fica. Acho que eu tenho como te ajudar. Você sabe me dizer onde fica a flor da samambaia? Não, mas eu conheço o Saci e ele sabe. É ali. Espera um pouco que eu já vou chamar. Saci! Pedrinho, que bom que você apareceu! Não é um dia perfeito para esconder as varinhas de condão das fadas ou para colocar um sapo dentro do chapéu do tio Barnabé? Não, para dizer a verdade, eu queria... colocar um gambá no fundo da tia Anastácia! Não, eu queria levar ele para ver a flor da samambaia. Quem é ele? É um grande fotógrafo das plantas mais raras e lindas do planeta. Muito prazer. E a flor da samambaia é a única que ele ainda não fotografou. Não sei não, Pedrinho. Tem alguma coisa estranha. Ah, deixa de ser desconfiado e leva a gente lá. Não, desculpa, mas eu prefiro não levar ninguém pra ver a flor da samambaia. E aí, vamos ver a flor da samambaia? Não, ele prefere não levar ninguém pra ver a flor da samambaia. Desculpa. Não fica assim, Pedrinho. Não tem problema. Mas, se você quiser ser igual a mim um dia, basta encontrar a flor da samambaia. Ela nunca foi vista por ninguém. E quem conseguir vai ficar muito famoso. A não ser que... A não ser que... Tem jeito de fazer o Saci mostrar a flor da samambaia pra gente. Eu podia pegar a carapuça do Saci e pedir pra ele levar a gente até lá. Quem pega a carapuça comanda o Saci. Por que você não falou antes? Eu não sei se é certo. Qual o problema? Eu vou só fotografar a flor da samambaia. E o Saci faz traquinagens com todo mundo, não faz? Porque você não pode fazer uma com ele. Oh, a minha carapuça! Você vai me devolver agora! Não vou não. Agora você vai fazer o que eu falar. Vai levar o fotógrafo pra ver a flor da samambaia. E aí, vamos ver a flor da samambaia? Excelente, Pedrinho. Por ali. Eu não vou conseguir atravessar segurando tudo isso. Pedrinho, você pode ficar tomando conta das minhas coisas? Eu já volto com a fotografia que vai nos deixar famosos. Vamos ficar muito famosos, Pedrinho. Saci! Eu vim devolver sua carapuça. Pedrinho, você não devia ter feito isso. Por quê? Ele não fotografou a flor da samambaia. Não? Não!
Ele roubou a flor da samambaia! Ai, não! O que eu fiz? Quer ver o que você fez, é? Eu vou mostrar o que você fez! A flor da samambaia é o centro da floresta! Sem ela, a floresta vai começar a morrer aos poucos a partir deste lugar! E se eu não trouxer a flor de volta, em pouco tempo a floresta vai estar inteira morta! Você entendeu porque eu não mostro a flor da samambaia pra ninguém? Eu sou o protetor da floresta! Agora, com licença, eu tenho que dar um jeito de trazer a flor da samambaia de volta! Peraí, eu também vou! Eu quero ajudar! Quem você quer ajudar? A floresta ou o fotógrafo? Não! Você vai ficar! Eu preciso sair! É impossível! Tô solta. Preciso encontrar o Saci e ajudar a trazer a flor da samambaia de volta. Pedrinho! Como é que você se livrou? Só me livrei porque a floresta tá morrendo. A gente tem que trazer a flor da samambaia de volta o mais rápido possível. Calma. A flor da samambaia já está a salvo. É? E você já pode voltar pra casa. Ei, cadê sua carapuça? Não sei. Devo ter perdido enquanto perseguia o fotógrafo. Depois eu faço outra. Tem alguma coisa estranha. O Saci tá sem a carapuça. E a floresta ainda tá morrendo. Quer saber? Eu não vou voltar pra casa, não. Vai sim! Você não pegou a flor da samambaia de volta, não é? Já sei o que tá acontecendo. O fotógrafo que pegou sua carapuça e tá comandando você! Ninguém vai se aproximar da flor da samambaia. A flor da samambaia tem que ir embora com o fotógrafo. Não! Você não sabe o que tá dizendo! Já vai? Tenho que ir, Pedrinho. Ah, pensei que daria tempo de mostrar pra você outra planta ainda mais rara e linda do que aquela. Acho que a gente podia ficar ainda mais famosos com uma fotografia dessa planta. Mas já que você... Não, peraí. Eu quero ver esta planta assim. É muito longe? Eu fiz um mapa pra você. E se você quiser, eu fico tomando conta das suas coisas. Excelente, Pedrinho. Eu sabia. Agora só falta achar a flor da samambaia. Pedrinho, eu mudei de ideia. Não tenho muito tempo e vou acabar me perdendo. Acho melhor você vir comigo. É? Mas você vai deixar as suas coisas aí? Não quer que eu pelo menos carregue as suas coisas? Quero sim. Ainda está longe, Pedrinho. Não, é logo ali. A planta está lá embaixo. Mas você não vai conseguir descer segurando essa caixa. É, a não ser que tenha um jeito. Você pode ficar segurando a caixa, não é? Mas acho que eu vou fazer diferente. Eu vou ficar segurando a caixa e você vai descer e fotografar a planta pra mim. Que foi? Ficou com medo? Por quê? O que tem lá embaixo? Você vai descer. Eu não vou, não. O Saci não vai deixar. O Saci! Ele está sob o meu comando! Se você jogar o Pedrinho lá embaixo, eu jogo a caixa! Não! Então solta o Pedrinho! Agora me dá a caixa! Se você quiser, tem que ir pegar! O que você fez? Consegui! Ah!
acho que ele nunca mais vai voltar, não é? A floresta agora tem um inimigo a menos. E um protetor a mais.